maravilhosos e brilhosos, tudo bem com vocês? Hoje um look assim mega preto, lindo, que faz tempo que eu não fazia, né? O último que eu fiz, se eu não me engano, foi de um personagem da noiva do Chucky. Então foi para personagem, né? Vocês acham que as maquiagens que eu faço de personagem das princesas são super usáveis, gente? É que a caracterização toda dá, fala assim, ah, não dá pra usar, mas muita maquiagem de personagem que eu faço dá pra usar também, hein? É super usável. Então, gente, essa maquiagem é um olho pretão com marronzão esfumado. Eu usei os pigmentos da Dailux, que são incríveis, todos um mais lindo que o outro, mega, hiper, super pigmentados. Olha isso aqui, olha que preto, gente. Esse marrom aqui no côncavo, usei dois tons de marronzinho. Vou mostrar no vídeo para vocês da Fenza e um pigmento bafo marrom super power também da Dailus, que é lá da Encanto Cosméticos. Todos os produtos são de parceiras. Eu vou colocar vou falando para vocês no decorrer do vídeo, mas lá no blog vai estar a lista de tudo que eu usei aqui para você tentar reproduzir esta maquiagem, ou usando produtos que você tenha na sua casa ou que você queira adquirir. Você encontra, eu vou deixar o link direitinho e os cupons para você ter desconto das lojas, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Continue assistindo o vídeo para aprender a fazer essa maquiagem, tá bom? Um beijo e até daqui a pouco. Bom, eu já fiz a minha sobrancelha, fiz um lado da maquiagem, já coloquei cílios postiço e tudo. Só não fiz a parte de baixo dos olhos, tá? Se você quer aprender a fazer essa sobrancelha, eu vou deixar o link aqui para vocês. Vou usar o Tente Pote. Esse aqui é o Soft Ochre da MAC. Vou passar em toda a minha pálpebra móvel. E vou colar agora a Micropore, aquela fita hospitalar. Mas se você não tem alergia, pode usar durex, fita crepe, não tem problema nenhum. Pelo menos em mim não dá nenhuma alergia. Aí você testa na sua pele se dá alguma alergia. Essa aqui tem bastante cola, essa fita Micropore. Algumas quase não vem cola. Aí você tira um pouquinho na mão assim e cola aqui. Em direção à sobrancelha. E perto do cantinho do olho aqui, tá? Então, eu vou usar essas duas sombras que eu gosto bastante para fazer esse efeito de um degradê. Vou usar essa daqui para iluminar. E logo em seguida, eu vou usar essa daqui. Depois, eu vou usar um marrom mais escuro, que é um pigmento. Então, eu vou pegar um pincel assim, ó, de sombra. Vou passar rente à minha sobrancelha. Essas sombrinhas são da Fenza. Eu vou deixar tudo listadinho lá no blog, tá? Então, passei aqui só pra dar uma clareada. Vou na sequência com essa daqui. Vou pegar um pincel de esfumar e esfumar aqui, ó, fazendo o meu côncavo. Aí, se for preciso, a gente volta de novo. Eu vou pegar um pincel assim, ó, de cerda sintética, que já tá sujinho porque eu já fiz o outro olho. Vou pegar o Clown. Essa aqui é uma pastinha da Catherine Hill, que vem bastante produto e eu uso bastante para essa finalidade para pigmentar mais a sombra. Então, eu vou passar bem rente aqui a minha raiz dos meus cílios e depois eu vou vir esfumar. Então só dê uma reladinha assim dentro do pote. Isso vai deixar a sua sombra bem preta. Pode ser um lápis preto, bem cremoso, você fazer a mesma coisa também dá certo. Mas como já vem potinhos assim e aí fica gastando lápis com isso, não dá, né?
Então, eu prefiro gastar esse tipo de produto assim. Então, vou passar em toda a pálpebra móvel. Ó como rendeu. Agora eu vou vir com um pincel assim, ó, de sombra, sem nada, e vou esfumar essa borda toda aqui para não ficar marcado. Vou pegar um pincel assim, ó, de sombra. Vou usar um pigmento da Dylos. Gente, que pigmento é esse preto? Este pigmento é o número 40. Ele é muito preto, muito preto, muito, muito, muito. Vou colocar não, já coloquei aqui na tampinha dele mesmo. Aí eu dou uma leve pressionada, dou uma batidinha assim e vou carimbando aqui por cima, concentrando toda a sombra na pálpebra. Então, pego um pincel de esfumar e vou esfumando aqui, ó, esse preto. Só que aí eu achei um pigmento super lindo. Esse também da Dylos, que você encontra lá na Encanto Cosméticos. É o Vou número pegar 30. Este pigmento marrom. Ele é um marrom telha. E eu vou concentrar aqui no meu côncavo, ajudando a esfumar este preto. Aí eu volto com aquele pincel que a gente sujou de preto. Só dou uma reforçada aqui no meu, na minha pálpebra móvel. Aí só reforço aqui. Que como a gente esfuma, né? Aí acaba saindo um pouco. Aí eu pego um pincel fininho, caneta, assim, ó. Vou pegar outro pigmento da Dylos. Esse daqui é o 04, é um branquinho. Só um pouquinho, só para dar uma iluminada aqui nesse cantinho. Mas é bem opcional assim, só para não ficar tudo pretão. Só por isso. Só para iluminar um pouquinho, tá? Aí eu achei que tinha. Eu fiz na verdade ao contrário, né? Eu peguei esse outro pigmento aqui, da Dylos, o 06. É que eu acabei esquecendo de passar ele. Ele é meio douradinho. Aí eu falei, ah, não quero tão dourado. Aí eu passei o branquinho por cima. Mas deu certo também passar um pouquinho ele depois. Então eu usei dois pigmentos aqui. Ele é meio. Parece um brilhozinho, parece um glitter bem fininho. São lindos esses pigmentos da Dylos. Super recomendo você ter todos. Todos, todos, todos são lindos. Então, que mais? Ah, vou passar o delineador. Esse delineador é o da Jasmine. Você encontra lá na Vício Make. Gente, eu gostei de verdade desse delineador. É BBB mesmo, bom? Bonito e barato. Eu só não uso essa. Tem gente que não sabe, mas tem um pincelzinho aqui no final que você não é para passar assim. Você pega e coloca aqui, ó, para ele ficar maior e você pega e passa. Tem gente que não sabe disso daqui. Mas como eu não gosto de usar este delineador aqui, esse pincelzinho, vou usar esse daqui que é de unha, é o 00. Bem, bem, bem fininho. Aí eu vou delinear aqui. Prontinho. Vou passar uma máscara. Essa máscara aqui é a da Abelha Rainha. Ela é 5 em 1. É máscara de cílios 5 em 1,
fortalecedora, longa, curva, define e dá volume. Então, eu vou passar ela aqui. Pra ficar mais pretinho. Eu já tinha passado Curvex nos meus cílios. E vou colar os cílios postiço e já volto. Vou colar esses cílios aqui, ó, que é da Ludovicus, é 100% cabelo humano. Essa numeração aqui. E vou colocar essa cola da Macrylan, que é muito legal, que ela seca super rápido. Vou colar. Bom, Já já colei os cílios postiço. Já tirei a fita, agora eu vou fazer minha pele e já volto mostrar pra vocês, tá? Se vocês querem ver como que eu tenho feito as minhas peles, ó. Como eu tenho feito a pele, vou deixar o link aqui pra vocês de contorno e iluminação. Vou fazer a minha sobrancelha, diferente do vídeo que eu linkei aqui, eu usei este produtinho aqui, ó. Que eu mostrei no vídeo de sobrancelha. Eu usei esse daqui que foi presente da minha amiga Andresa Goulart. Tá? Então usei este da Milani e usei esta máscara incolor, que é diferente lá do vídeo também que eu mostrei pra vocês. Essa daqui é da Dailus e é lá da Encanto Cosméticos, tá? Máscara incolor. Você tem que ter, amiga. Você tem que ter isso, tá? Bom, para fazer o contorno, vou usar este pó aqui da Fenza. É um pó mais escuro, é o C3 da linha Elegance. Então, só dou uma reforçadinha aqui no contorno. Deixa eu mostrar primeiro para vocês o que eu usei na pele, né? Porque eu só fui mostrando para vocês, mas não falei. Esse kit é. Vende lá no Encanto Cosméticos, passo 1, passo 2 e passo 3, que é o fluido de limpeza, o tônico e o primer. Esses são da Dailus, lá do Encanto Cosméticos. Passei a minha base Color Stay, da Revlon. Passei o pó da Milani, que você encontra lá na Charme de Menina. Essa aqui é uma base maravilhosa em pó. Olha, gente, é super fininha. E estou adorando, tenho usado bastante. Na pele foi isso. Agora eu vou passar o blush. O blush que eu vou usar esse bronzer aqui da Fenza, da linha FZ, que é lindo. E é um blush já com um iluminador. Então vou passar aqui, ó. Lá na Encanto Cosméticos vende também Fenza, viu, gente? Vou passar
passar um pouquinho do pó aqui, do pincel de pó, só para dar uma esfumadinha e mesclar o blush com esse contorno que a gente passou aqui. Para não saber onde começa uma coisa e termina a outra também. Só para dar uma esfumadinha, tá? De iluminador, eu vou usar este maravilhoso da Dailus Pro, é o 02. Vou pegar um pouquinho só com esse pincel que é de iluminador. Vou pegar da tampinha e vou passar um pouquinho aqui. Gente, esse iluminador é tudo. Olha o pão. Quem quer pão? Estão ouvindo? O homem do pão passando. Vou passar um pouquinho aqui, ó. No centro do rosto. E aqui, ó. Onde a gente passou o iluminador. Nossa, olho preto é tudo, né? Dá licença. Muito lindo, eu adoro olho preto. Olho pretão assim. Agora nós vamos finalizar os olhos, né? Porque a gente não finalizou ainda, não passei lápis. Então ainda tá faltando coisa ainda. Então eu vou usar esse lápis que é super macio, que é lá da Vichy Make. É da Vichy, Vinix. Ele vem com um esfuminho assim embaixo. E hoje a gente vai usar esse esfuminho. Vou puxar só um pouquinho aqui, ó, e vou passar. Olha só como ele é bem pretinho e super macio. Vou pegar um pincel achatadinho assim, ó. Vou passar no. Vou limpar ele, que ele tá com um pouquinho sujo de preto. Vou passar nessa sombra marronzinha aqui da Fenza. E vou esfumar este lápis aqui embaixo. Vou pegar um pincelzinho assim, ó. Bem fininho, só para dar um acabamentozinho. Vou pegar novamente a paleta da Criolan e passar bem rente aqui o meu olho, só para dar uma iluminada aqui, porque olho preto é danado para dar olheira, ficar manchado, né? Então é bom iluminar bem essa parte aqui de baixo. Deixar bem iluminadinho. Gente, na boca, eu vou ensinar para vocês um negócio que eu aprendi, que eu achei muito legal. Quando você faz uma maquiagem, você tá na dúvida, meu, qual que batom que eu vou pôr, né? Como que vai ficar esse batom? Aí você pega, faz assim, ó, pra você ter uma ideia. Você pega a bala do batom, abre toda ela assim, aí você pega e põe perto da boca. Aí você olha, vê, será que vai ficar legal? Tal. Como é um olho preto, vai com muita coisa. Olho tudo, boca tudo, pra aquelas mais ousadas. Eu, assim, gosto de. Uma boca mais clarinha, assim. Eu gosto de batom vermelho, mas quando eu ponho um olho mais claro, né? Sei lá, eu ainda tenho essa coisa de usar batom mais claro. Então, eu gostei muito desse daqui, que é um nudezinho, que é da Vult, é o número. Tem que pegar a tampa, né? Que tá na tampa. É o número 44, eu gosto muito dessa cor. Ó. Então, eu passei. Ele, só que como o olho tá puxado pro marronzinho, assim, meio alaranjado, aí eu peguei este daqui da Marquette, o número 01, que eu também adoro, que é um laranjinha, não sei se dá pra vocês verem aí.
E eu achei que também super ficou bonitinho, mas também para não ficar tão laranjão, ele é super clarinho. Mas aí eu passei esse nude por baixo e coloquei esse laranjinha por cima. Mas poderia colocar um batomzão aí, pink, um batom aí bem mais marcante, aí vai de gosto. Vai com qualquer cor de batom, tá, gente? Vai, se joga, se você gosta de um batomzão vermelho, olho tudo, boca tudo também se usa, tá? Não tem mais aquela regrinha de olho claro e boca escura. Aí é questão de gosto mesmo, tá bom? Bom, gente, a maquiagem tá pronta. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Fiz com muito carinho, porque muita gente tem dúvida de olho preto, como faz um olho preto. Então, eu trouxe aí pra vocês. Eu já tinha no meu canal, mas já há muito tempo. Então, eu resolvi reproduzir pra vocês usando produtos novos que você consegue achar aí com grande facilidade nas parceiras aí do blog, tá bom? Então, vou deixar, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo se você está me visitando pela primeira vez. Se inscreva aqui embaixo para saber de todas as novidades. Clica no gostei para eu vir aqui fazer um novo vídeo para vocês, ajudar a compartilhar, tá bom? Favorito o vídeo também. Aqui embaixo tem adicionará favoritos, isso também ajuda a divulgação. Então, Gente, é isso. Um beijo com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!